Vai, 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 vai
김효성 빤 골.
Já!
Ainda chega. Tinha no jogo, cara. Eu vou te bater. Já temos gol. Como é que não jogou? Já temos gol. Já tem. É que tem que jogar. Vou te bater, mano. Mas é tudo é bem, você. Vou tomar meu na galeria. Mas já tá lá. Mas já tá lá. Mas já tá lá. Mas já tá lá. Ele disse já tem gol, ele dá para dar gol. Gol, então. Esse tipo joga ele na play, mas quando ele gol, eu vou mandar. Ele está mentindo. Sim, sim, sim. Fio! É mentira. Agora, Fio, Fio! Não, sim. Segura a bola, vai embora, segura! Quem mentiu, mentiroso! Thank you.
TV Belas, vai! TV Belas! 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 TV
Ege, Ege. Defebela. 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 Chega já, olha.